Nothing more for you. Continua aqui no, na Musiva, meu amigo Felipe Borges, do Jerônimo. É quase uma família, programa Variedade e Jerônimo, né? Porque eu comecei meu programa gravando no Jerônimo. E o Felipe era gurizão ainda. Você viu a imagem que eu mandei você? Tô só que recebo o vídeo seu, coisa mais linda do mundo. Mas Felipe, fico feliz de você ainda estar aí com saúde, fazendo o que você gosta, entretenimento pro povo. Passamos por um momento difícil na pandemia, mas graças a Deus estamos vencendo esse obstáculo, né? E você, juntamente com a sua esposa, que é minha amiga, trabalhando para levar entretenimento para as pessoas. Parabéns! Eu gostaria que você deixasse uma mensagem para o público que te prestigiou o ano todo e seus parceiros que também confiaram no seu trabalho. João, muito obrigado. Parceria nossa é de longo tempo. Verdade. Muito bom estar do seu lado. E hoje com o show do Guilherme Benuto e Bruno Marrone, vai dar tudo certo, um showzaço pra turma. E um bom 2022 pra turma, final de 2022, que vem 2023 com muita força e alegria pra todos nós, com muita saúde, prosperidade, se Deus quiser. Verdade. Chega de pandemia, vamos trabalhar, pelo amor de Deus. Exatamente, vamos trabalhar. Tem alguma coisa ainda pra ter restinho de final de ano que vai acontecer? O que você está fazendo com a sua marca, com o seu trabalho? João, agora é só agradecer. Agora a gente tem que parar, analisar o que foi 2022. Muito obrigado para todo mundo, é isso aí. Continua aqui hoje, show de Bruno Marrone. Meu amigo Páscoa, estou aqui ao lado dos meus amigos das antigas. Esse aqui tem história, né? Roni e Azama. Azama, Roni tem história? Roni tem história, meu amigo. Há uns 30 anos, mais ou menos, a gente tinha empresa, inclusive, na mesma rua que o Roni. O Roni é tipo Dom Juan cuiabano. O povo não vê ele com namorada, como que é isso? Cara, o Roni é um cara complicado, porque o Roni, ele tem 4 namoradas por mês, é uma por fim de semana. Então o Roni é um cara único da nossa Barra Grande, no nosso estado e no nosso Brasil. O Azama é vice-prefeito de Barra Grande, meu amigo de longa data. Azama, foi um ano difícil pra gente. Qual que é a mensagem dessa pras pessoas que estão realmente contribuindo com a Prefeitura de Barra Grande, com o seu trabalho na sua região? E esse ano difícil que a gente está passando, até politicamente falando. Qual é a mensagem que você deixa aí? A mensagem da administração do Estado de Barra Grande, através do meu amigo e prefeito de Barra Grande, é que prometeu durante a nossa campanha que daria continuidade da administração anterior, do qual eu fazia parte com a prefeita Lucimar. Feliz Natal para a população brasileira, desse 2023, para vocês. Meu amigo Roni, Dom Juan, cuiabano, Mato Grosso, essa é a mensagem que eu quero para o programa em casa, Roni. Olha, é uma honra estar sempre dando entrevista para você, já tem uns 20 anos que a gente dá. E essa camada aquilo que você mandou pra mim, verdade. A Ave Maria Pampulha nem existe mais, né? Até os 12 anos, o cara manda reportagem de lá. Bom demais te ver, João. Parabéns seu programa. Já tá fazendo muitos anos. Showzaço de Bruno Marrone. Vai acontecer alguns shows, mas esse é o maior show do ano de 2022. Olha, minha amiga, a Luísa, que ela é a gerente geral aqui da Musiva.
na ausência do meu amigo Elson Ramos, do Rafael Yamada, ela resolve as coisas e ela trabalha pra caralho. A grande realidade é essa, muita gente não entende quando vem a casa com muita gente ou com menos gente, mas a Luísa tem uma função importantíssima aqui dentro desse projeto Amusiva. Eu fico muito feliz de trabalhar aqui sempre, estou sempre aqui, ou nos eventos que a Amusiva faz fora. Quero te agradecer pela parceria, pela amizade e do meu respeito com você, não só pela sua beleza física, mas pelo seu comprometimento e a sua entrega aqui na Amusiva como profissional. Parabéns, Luísa. Eu que agradeço, João. Agradeço por estar aqui sempre conosco, divulgando o nosso show. João tem um papel importantíssimo, né? Porque o que adianta a gente produzir todo esse show e não ter ninguém para levar até o público, divulgar nosso show, mostrar o tanto que são bacanas. Eu espero que em 2023 a gente venha com uma agenda lotada, novos projetos, novos artistas, porque todo ano, né, a gente vai renovando os artistas. Mas aí sempre tem os clássicos, como o Bruno Marrone. A gente traz todo ano, no mês de dezembro. Esse ano tivemos um presente, porque a gente trouxe ele no projeto Cabaré, que foi super bacana. Porque o ano 2022 não foi fácil, né, Luiz? Um momento político conturbado, pandemia. A gente começou a sair da pandemia agora, então não foi um ano muito fácil pra gente trabalhar com a Luiz. Não, não foi. 2020 também não foi com a pandemia, mas graças a Deus o público cuiabano, ele é terceiro. Rafael Minotauro, que também trabalha com produção de eventos, está sempre envolvido em grandes eventos, não só em Cuiabá, como em Goiânia, como no parte do Brasil também, e é parceiro também aqui do Elson Ramos da Amusiva. Rafael, o que você poderia deixar de mensagem para o final de ano de 2022, que não foi um ano fácil, né? A gente saindo de uma pandemia, um momento político difícil, mas estamos levando, né, Rafael? Qual é a mensagem que você tem? Bom, João, primeiramente queria agradecer pela oportunidade mais uma vez de estar participando do seu programa. Você é meu amigo, meu irmão. João, foi um ano difícil para todo mundo, né? Eu acho que esse ano de 2022, as coisas ainda andou, João. Graças a Deus, a gente teve muito trabalho, realizou bastante coisa legal. Mas 2023, se Deus quiser, Papai do Céu vai abençoar eu, vai abençoar você, vai abençoar nosso Brasil. E se Deus quiser, nós vamos trabalhar mais. Meus amigos Bruno e Vinícius, são parceiros da casa, parceiros do Elson Ramos, acabaram de fazer um show de abertura do show de Bruno Marrone e não foi um ano fácil, né, moçada? Foi um ano complicado, mas eu gostaria que você deixasse a mensagem para os seus amigos, parceiros, para quem contratou os seus shows nesse ano 2022. Deixa a mensagem aí, meu amigo. Primeiramente, queria agradecer o programa Variedades, né? Tamo junto sempre. Verdade. E o ano difícil passou, graças a Deus, mas estamos aqui firme e forte. Agradecer ao Elson, agradecer ao programa Variedades, agradecer ao Rafael Yamada, agradecer a toda a galera que apoiou o Bruno Vinícius até hoje. Tamo junto sempre. Feliz Natal, feliz ano novo. Feliz Natal, feliz ano novo, vamos chegar lá. E a sua mensagem, meu parceiro? Lembrando que depois de um ano difícil, quero avisar a todos vocês que esse 2023, Bruno Vinícius está trazendo muita surpresa, muita música boa, um trabalho novo, músicas novas, viu? Um Natal repleto de saúde, um ano novo repleto de realização para todo mundo. Obrigado, João, pela consideração, viu? Tamo junto sempre. Sempre. Valeu, Variedade. Tá grande aqui, Bruno Vinícius, tem que gravar aquela mensagem para ela. João, você João, foi João, nós, aquela mensagem. É, João, nós temos que fazer. Foi fake ou não foi? Não, foi fake. Agora vai gravar mesmo. Vai gravar, vamos fazer o programa lá com o Elcio presente lá. Exatamente. Bruno! Bruno e Vinícius aqui na Amusiva! Pra você! Variedades! Pra programa você. Variedades pra você!